TJ Regional. Oferecimento Comercial Oliveira, onde é fácil comprar. Sol Magazine, a verdadeira loja do 20. Eletro Ramos Magazine, aqui você quer, aqui você pode. Parafogo Extintores, Rua Magalhães Barata 97, próximo à Câmara Municipal. Loja Centro, o centro de compras. Super Vende Bem, a opção certa da dona de casa. Olá, boa noite, sejam bem-vindos à edição desta sexta-feira do TJ Regional. Estamos chegando com as principais notícias de Tucuruí e região para você que nos acompanha na tela do SBT e também na nossa transmissão ao vivo pelo nosso aplicativo. Confira os destaques de hoje. Juiz eleitoral realiza reunião com forças de segurança em Tucuruí. Trecho da PA 151 entre Breu Branco e Baião começa a receber pavimentação asfáltica. Polícia Militar do Pará completa 206 anos. Essas e outras notícias você confere na edição de hoje do TJ Regional, que já está no ar. Rio Tocantins pode se tornar o maior corredor de escoamento da safra brasileira. A Monique Franco acompanhou e traz detalhes na tela. O governo federal incluiu a hidrovia do Rio Tocantins no programa de parcerias de investimento, abrindo caminho para que a concessão do trecho possa se tornar um dos principais corredores de escoamento da safra brasileira. Publicado nesta semana no Diário Oficial da União, o decreto assinado pelo presidente Luiz Inácio Lula da Silva qualificou a hidrovia do Rio Tocantins, que liga a capital paraense Belém ao município de Peixe, no Tocantins, para o Programa de Parcerias de Investimento, a PPI. A medida busca viabilizar licitações para que empresas privadas disputem a concessão do trecho, que possui 1.731 quilômetros de extensão. De acordo com um estudo realizado pelo Ministério de Portos e Aeroportos, MPOR, o Rio atualmente atende cerca de 10 milhões de pessoas, número que deve crescer com novos investimentos e a ampliação das atividades comerciais. O Rio percorre 4 estados: Pará, Tocantins, Goiás e Maranhão. Suas águas atravessam cerca de 30 municípios e 2 biomas, o Cerrado e a Amazônia, sendo o segundo maior rio em extensão do Brasil. Informações divulgadas pelo MPOR em julho indicam que o Rio Tocantins pode se tornar um dos principais corredores de escoamento da safra brasileira, com potencial para movimentar mais de 20 milhões de toneladas por ano. Conforme apontado pela pasta, o potencial da hidrovia foi determinante para que o empreendimento fosse priorizado. A MPOR havia divulgado que estava atuando em duas frentes: na obra de derrocagem no Pedral do Lourenço, executada pelo Departamento Nacional de Infraestrutura e Transporte, o DENIT, e a concessão da hidrovia, cujos estudos estão conduzidos pela Agência Nacional de Transportes Aquaviário. Atualmente, o DENIT está na fase final do licenciamento ambiental para o início das obras de derrocagem. Em 11 de setembro, o Ministério informou que espera uma resposta do IBAMA sobre a licença de instalação da obra do Pedral até novembro deste ano. O licenciamento solicitado refere-se especificamente às obras de dragagem e derrocagem no trecho que liga a cidade de Marabá a Baião. Família que teve a casa destruída por incêndio pede ajuda para reconstruir o imóvel. Passados exatos 8 dias de um incêndio que destruiu 4 residências aqui no bairro Santa Isabel, nós voltamos hoje aqui ao local para conversar com um dos moradores que foi mais afetado por essa tragédia. E a gente aqui percebe ainda os sinais, né, da destruição, da tristeza que ficou nesse local e dos prejuízos que foram somados dessas 4 residências que acabaram pegando fogo. A gente vai conversar aqui com o Reginaldo, ele que perdeu absolutamente tudo, conseguiu tirar apenas a esposa, o filho e a sua motocicleta, né, Reginaldo? E o documento. E os documentos. Isso. E até agora não conseguiu se reerguer, porque é uma situação muito difícil, né? Um prejuízo muito grande. Muito grande, ó.
entendeu? Por isso que eu tava querendo pedir ajuda só para fazer minha casa mesmo, entendeu? Bem material, depois a gente arruma, né? Mas eu tô precisando de muita coisa ainda. Que eu perdi as minhas ferramentas, trabalhar, carrinho de mão. Agora mesmo tem um barro ali na frente que o rapaz ali queria que eu botasse, mas não tem o carrinho de mão, não tem o pá, que eu perdi tudo, entendeu? Então eu queria que a população se me ajudasse aí, gente. Entendeu? Que eu tô precisando, tô na casa da minha mãe ali, mas... Entendeu? O espaço, não, seu espaço é melhor, né? Viver com a sua família, seu filho. É verdade. O lado da gente é melhor ainda. Entendeu? Você já conseguiu doações de camas, né? Fogão, algumas coisas já foram doadas, mas hoje você busca materiais aqui para tentar reconstruir, né? Madeira para tentar reconstruir sua casa. O principal mesmo era o material, né? Que eu queria também para fazer minha casa, entendeu? Já consegui colchão, cama, fogão, ventilador, entendeu? Já consegui muitas coisas já, graças a Deus. Louça, roupa. Entendeu? Mas o que eu quero mesmo nesse momento é o material para construir a minha casa. Você que trabalha como ajudante de pedreiro, infelizmente acabou ficando sem as suas ferramentas de trabalho, né? Sem as minhas ferramentas, entendeu? Carrinho de mão, tudo, entendeu? Pá, martelo, tudo que eu tinha, queimou tudo aí. No momento eu tô precisando disso aí, carrinho de mão, tudo. Era por volta de 11, aliás, por volta de 1h30 da manhã, né, aproximadamente, quando a residência começou a pegar fogo. Reginaldo conseguiu ainda sair, tirar o filho, a esposa, mas ficaram, infelizmente, muitos prejuízos. E ele vive tentando se reerguer, já conseguiu algumas doações, mas agora a ideia é poder refazer aqui a sua casa, né? Ter o seu imóvel e poder voltar para cá com a sua família, para que ele possa ter uma vida digna, né? Ter o seu espaço, né? Com certeza, Paco. É isso mesmo que eu estou querendo mais ainda. É ter o meu lar mesmo, meu sossego, entendeu? Igual eu vivia, entendeu? A tragédia começou, mas... O que eu quero mesmo nesse momento é o material para fazer minha casa mesmo. No caso, madeira, telha, né? Madeira, telha, prego, entendeu? Tudo isso aí que eu queria. Ajuda para reconstruir aqui você já tem, no caso, de mão de obra? Já tenho muitos amigos meus aí que falou que quando tiver tudo, eles vão fazer um mutirão e vão me ajudar, entendeu? Fazer. Muitos amigos meus aí vieram comigo, falou que quando tiver mesmo material, eles vão, entendeu? Me ajudar aí. Vão fazer um mutirão e vão me ajudar. Muito importante também, né? E é isso, você que está nos acompanhando agora, está nos assistindo, pode ser parte e deve ser parte dessa doação. Basta entrar em contato através do telefone que aparece aqui no seu vídeo para que você possa fazer as suas doações, pode ser em dinheiro, pode ser em madeira também, materiais, para que ele possa reconstruir a casa, ele possa ter os seus materiais de trabalho de volta, maquita, martelo, né? Tudo isso você perdeu, infelizmente. Tudo isso foi, queimou tudo aí, entendeu? Tá certo, a gente... Quer mais uma vez reforçar esse pedido e contar com a ajuda de todos os nossos telespectadores. Juiz Eleitoral realiza reunião com forças de segurança pública com o objetivo de garantir eleições tranquilas em Tucuruí. O Paco Martins acompanhou e traz os detalhes na tela. A reunião aconteceu na sala de reuniões aqui da 40ª Zona Eleitoral de Tucuruí e contou com representantes de diversas forças de segurança pública do nosso município, do estado e também nacional. Tudo para garantir eleições tranquilas no município de Tucuruí. O juiz eleitoral José Jonas Lacerda conversou com a nossa equipe de reportagem e deu mais detalhes a respeito do objetivo desta reunião que aconteceu aqui em Tucuruí. O objetivo dessa reunião é tranquilizar toda a população de Tucuruí, no sentido de que a justiça eleitoral está imbuída de gerar tranquilidade para toda a população e que o pleito transcorra na mais absoluta normalidade. E estamos contando com o apoio do Exército, da Polícia Militar, da Delegacia de Polícia Civil, do Corpo de Bombeiro, da CTTUC. E todos os órgãos estão imbuídos nesse espírito para manter a paz social e a tranquilidade do Tucuruí. E assim será. Se Deus quiser, teremos eleições tranquilas, com apoio das forças de segurança, e nesse sentido, esse é o objetivo da reunião, para a gente coordenar como será todas as tratativas de segurança durante o pleito eleitoral. Inclusive, já fica também até mesmo orientação aos eleitores, né, que possam ir exercer a cidadania de forma muito tranquila, evitar também aqueles filas, né, voltou, vai embora para casa, para evitar conflitos, né, evitar confusões. Sim, sim. A Polícia Militar e as demais forças de segurança exercerão esse papel quando provocados, né? Esse é o objetivo e a ideia é deixar um ambiente disponível, talvez seja o ginásio poliesportivo, para que as ocorrências lá se processem, eventualmente os crimes eleitorais cometidos, as infrações eleitorais
o cidadão que praticou a infração já vai sair com uma data de audiência específica, a gente já tem uma data específica para dar celeridade e total apoio à segurança do processo eleitoral. Agora é importante, importante nessa reunião aqui, com todas as forças de segurança pública, para que possam estar alinhando os detalhes, né, montando estratégias exatamente para estar prontos para combater mediante alguma eventualidade. Sim, sim. Né? Na verdade, o pleito está tranquilo, mas a teoria de Murphy, né, pode acontecer alguma coisa. Então, alguns prédios públicos serão salvaguardados, a gente vai ter limitações fronteiriças, a CTTUC está aqui para isso, vai ter alguns lugares, alguns pontos de isolamento, e tem alguns lugares que têm históricos específicos que a gente vai mandar um contingente maior de polícia militar, de exército e de maneira geral, de todas as forças de segurança para integrar e garantir um pleito absolutamente justo, tranquilo, para manter a paz social dentro da cidade de Tucuruí. E mediante alguma dificuldade ou mesmo alguma dúvida, né? A Justiça Eleitoral está aqui pronta para colaborar, sim, pronta para ajudar. Estaremos abertos em plantão 24 horas durante todo o pleito eleitoral. E conte com o nosso apoio. Agora eu tenho um recado importante para você. Vai começar o aniversário do Comercial Oliveira e a Liliane Schittberg vai trazer os detalhes desta grande festa que está sendo preparada. Olá, tudo bom com vocês? Uma alegria estar aqui com vocês para dar uma ótima notícia. Vai começar o aniversário do Comercial Oliveira terça-feira, dia 1º de outubro. Estou aqui para te convidar, para você anotar essa data na agenda para não ficar de fora. Você já sabe que aniversário do Comercial Oliveira é sempre sucesso. E claro, não poderia deixar de ter a promoção de aniversário que abre o mês de outubro, o Comprou Ganhou. É, meu senhor, minha senhora, Comprou Ganhou a partir de terça-feira em todas as lojas do Comercial Oliveira. Compra TV, leva o suporte. Compra geladeira, ganha o liquidificador. Comprou fogão, leva a panela de pressão. Comprou colchão ou cama box, já leva o travesseiro. E a cada 6 metros quadrados de piso, de cerâmica, você ganha um pacote de argamassa. Não perde, não deixa de ir nesta terça-feira, dia 1º de outubro, começa o aniversário do Comercial Oliveira com o Comprou Ganhou, que você já sabe que é sucesso. Espero todos vocês na terça-feira aqui no Comercial Oliveira, você já sabe, onde é fácil comprar. Veja a seguir. Polícia Militar do Pará completa 206 anos. No aniversário da Loja Centro, a semana do cliente é muito mais especial. Aproveite as ofertas e compre imóveis em até 15 vezes sem juros. E à vista, ninguém vende mais barato. Refrigerador Electrolux, duas portas, R$ 249,90 mensal. Freezer Philco horizontal, R$ 244,90 mensal. Ou escolha lavadora Sugar 10 kg ou antena parabólica digital por apenas R$ 499,90 à vista. É a semana do cliente no aniversário da Loja Centro, o centro de compras. Tem ofertas especiais no aniversário Mix Mateus. É a quarta do Orti de aniversário. Cebola comum, o quilo R$ 3,99. Alho, o quilo R$ 24,90. Banana prata, o quilo R$ 5,99. O melhor do Orti, melão amarelo, o quilo R$ 3,99. Ovos Iena Brancos, 20 unidades R$ 9,99. E tem ofertas especiais de quinta a domingo no aniversário Mix Mateus. Está precisando de extintores de incêndio para sua empresa ou sua casa? Então vá para Fogo Extintores. Extintores industriais e automotivos, centrais de alarme de incêndio, acionadores, botoeiras, sirenes, placas de sinalização, luminárias de emergência, fitas antiderrapantes e de demarcação de solo, pisos táteis, EPIs e hidrantes. Recarregamos o seu extintor e fazemos o controle das suas recargas. Para Fogo Extintores. Magalhães Barata, 97, próximo à Câmara Municipal. Sol Magazine, a loja do 20 que é a queridinha do Brasil. Encontre moda feminina, masculina, adulto e infantil, moda plus, moda fitness e peças íntimas mega confortáveis, além da mais diversa linha de variedades para o lar. E o melhor, tudo com preço único de R$ 20. Variedade e muita qualidade você encontra na Sol Magazine, a verdadeira loja do 20. Sol Magazine, Rua Lauro Sodré 726, ao lado da Rádio Floresta.
No Super Vende Bem, todo dia é dia de oferta. São dezenas de produtos com preços incríveis para você aproveitar, oferecendo produtos de qualidade. Temos tudo em gêneros alimentícios com preços incríveis para você aproveitar, com facilidade no pagamento, parcelamento em até 3 vezes. Venha conhecer e desfrutar da nossa padaria e açougue. Super Vende Bem, a opção certa da dona de casa. Se o que você procura é variedade e preço justo em móveis e eletrodomésticos, a loja Eletro Ramos Magazine tem. Se você quer, num só lugar, encontrar as seções completas com o melhor para montar sua sala, cozinha ou quarto, esse lugar é a loja Eletro Ramos Magazine. E mais, itens de cama, mesa e banho, além de crediário próprio e facilitado. Compre e pague em até 10 vezes sem juros. Loja Eletro Ramos Magazine. Aqui você quer, aqui você pode. Rua Goiás, Getate. A semana do cliente no Comercial Oliveira tem as melhores ofertas. Fritadeira Airfry Itatiaia, apenas R$ 399 à vista. Smart TV de LED 43 polegadas TCL em 10 vezes de R$ 159,90 nos cartões. Celular Xiaomi Redmi 13C com 256 GB de memória de R$ 1.499 por apenas R$ 1.099 à vista. Nossa alegria é ter você como cliente. Comercial Oliveira, onde é fácil comprar. Polícia Militar do Pará completa 206 anos. Em Tucuruí, a cerimônia contou com promoções e homenagens aos policiais. A instituição é reconhecida como patrimônio do povo paraense. Há 206 anos, a Polícia Militar do Pará vem servindo e protegendo a nossa sociedade. Em Tucuruí, uma cerimônia foi realizada para comemorar a data tão importante para todos nós. Um dia de muitas homenagens a grandes profissionais da segurança pública. Todo reconhecimento ele é válido. Eu fui promovido no início do ano e agora nós recebemos a medalha, como vários militares nossos estão recebendo hoje, medalhas por bons serviços prestados, e alguns militares também estão sendo promovidos. De toda a nossa região, em Breu Branco também, militares sendo promovidos, em Tucuruí. E a medalha de bons serviços, ela vem representar justamente isso. É o esforço que nós fazemos diariamente para a sociedade. Então, é o reconhecimento do nosso trabalho. O reconhecimento maior, claro, é dado por Deus, por nossos familiares, mas por nossa sociedade. E pelo nosso alto comando, nós ficamos muito felizes com isso. E seguimos trabalhando para levar a segurança à nossa sociedade da região do Lago. Tanto Tucuruí quanto Breu Branco. Deus abençoe a todos nós. O comandante do 13º Batalhão de Polícia Militar destaca que são homenagens e promoções muito justas. Afinal, são 206 anos de muitos serviços prestados. Sim, com certeza. Hoje é um dia especial para toda a instituição. São 206 anos da Polícia Militar do Pará. Então, nesse dia, para se comemorar, são promovidos policiais, são condecorados com medalhas, 10, 20, 30 anos, e a medalha Coronel Fontoura, que é o patrono da nossa instituição. Então, são 206 anos de história. Há 206 anos, a Polícia Militar do Pará era criada e começava a servir a sociedade. E hoje, nós fazemos parte, como patrimônio da sociedade paraense. Cada dia que passa, a gente vai se aperfeiçoando, vai se integrando ainda mais e produzindo excelentes resultados para garantir a paz e a ordem. E com esse tipo de evento, essas promoções, essas homenagens, naturalmente que o empenho ele passa a ser ainda maior, né? Sim, com certeza. Isso é um motivo, vamos assim dizer, é uma motivação a mais para o policial, porque é o reconhecimento dele, tanto pelo tempo que ele está na instituição, como também pelo tempo que ele já cumpriu aquela etapa como soldado, como cabo ou sargento, né? E por aí vai, e galga a um degrau superior, a uma promoção. Então é o reconhecimento do Estado, é o reconhecimento da instituição a esses profissionais que se dedicam 24 horas à sociedade paraense. O promotor de justiça, Francisco Charles, também se fez presente representando o Ministério Público e diz que a Polícia Militar é uma instituição muito importante e está presente em todos os municípios do Estado. Com certeza, Paco. É com muita alegria e satisfação que a gente sempre recebe esses convites comemorativos e a gente sempre faz questão de dar uma passadinha aqui, ficar até o final, ver quem são as pessoas que foram agraciadas. E como você disse, né?
todo o servidor público ele precisa de incentivo, estímulo. Então, sempre que tem uma medalha de reconhecimento pelos trabalhos, de 10 anos, de 20 anos, tivemos aqui de 30 anos hoje várias pessoas, né? Então, é um momento muito importante, porque a gente sabe, como eu sempre falo, a Polícia Militar, dentre todas as instituições, é a única que está presente em todos os municípios do nosso estado. E é a porta que, primeiro, todo mundo bate quando tem algum tipo de problema, de receio. Então, o Ministério Público é que se sente agraciado com o convite para a cerimônia de hoje. E que possam vir outras cerimônias, outras homenagens, até porque nós sabemos que o município de Tucuruí, comparado aos demais municípios do estado, está se destacando exatamente pela redução da criminalidade. Com certeza. Eu fiz uma pergunta agora há pouco para o Coronel Marcos Vinícius sobre o efetivo, né? E ele me disse que só entre Breu Branco e Tucuruí, hoje a gente tem mais de 300 pessoas, né? Homens e mulheres que vestem essa farda. E hoje, completando aí 206 anos, é motivo de muita alegria para toda a sociedade do nosso estado. O comandante do CPR-4 fala sobre o aniversário e ressalta que as promoções e as homenagens são maneiras de reconhecer o trabalho de cada policial militar. É muito importante, né? 25 de setembro é uma data muito importante para a Polícia Militar, né? É o nosso Fontoura, Coronel Fontoura, o nosso patrono. Então a gente sempre faz essas solenidades, né? Para que os agraciados a medalhas e os promovidos também, né, que é muito importante também, se ouviram aí na leitura da ordem, da ordem, que foram mais de 2 mil promovidos, né, praças, e mais de 45 oficiais promovidos. Então isso é um trabalho, com certeza, direto com o nosso comandante-geral, conjuntamente com o nosso governo. Então isso é importante, isso valoriza cada vez mais os nossos policiais. Como eu falei aqui na minha fala, a Polícia Militar ela é assim, ela é gradativamente, ela vai crescendo e o policial também vai crescendo também junto com ela. Então é muito importante e parabenizar, né? Parabenizar a todos e principalmente os familiares, que é muito importante, a família, a base de cada ser humano. Então eles estão de parabéns, a tropa também se monta de parabéns. E também recebi a medalha de 30 anos, né? São 30 anos de serviço prestado na PMPA, graças a Deus. A gente consegue trabalhar e ensinar realmente, passar a nossa experiência para os mais novos que estão chegando aí, incorporando na nossa Polícia Militar. Então, parabéns, Polícia Militar, e vamos trabalhar e avante PMPA. Mais um trecho da PA 151 entre os municípios de Breu Branco e Baião começa a receber a pavimentação. Desta vez, o asfalto começou a ser aplicado na altura do quilômetro 118, próximo à vila de Itucuara. Essa foi uma das melhores notícias que a gente recebeu nos últimos dias, né? A continuação aí da pavimentação asfáltica da PA 151 entre os municípios de Breu Branco a Baião. Mais um trecho, né, que está sendo agora pavimentado. Dessa vez, o trecho da altura do quilômetro 118, que fica logo ali depois do Alto API, né? Passa Branquelândia e chega o Alto API, que era um dos trechos que também estava bem crítico e que agora já está recebendo a pavimentação asfáltica. As imagens que foram cedidas à nossa equipe de reportagem mostram exatamente o quanto que essa obra vem evoluindo e o quanto que isso deixa feliz cada morador que reside ali há muito tempo e que, infelizmente, já sofreu bastante com relação a chuva, com relação à lama, com relação às péssimas condições que a estrada era antes, né, de iniciar esse trabalho de terraplanagem e, consequentemente, de pavimentação asfáltica. Essa região fica bem próxima ao silo, né, um silo de soja que tem localizado na PA e que tem feito a alegria de muitos moradores de Breu Branco, de Baião e de toda a nossa região que precisam trafegar por essa rodovia, que infelizmente vivia em péssimas condições, mas agora a gente percebe o progresso, né? Percebe o quanto que ela vem evoluindo. O trecho que liga o início do Breu Branco a Baião também já está com cerca de 14 quilômetros de pavimentação concluída. Isso também é uma boa notícia e essa obra continua, né, a todo vapor. Nós conversamos com alguns trabalhadores, com moradores também dessa região, que falam exatamente da alegria de poder ver a rodovia sendo pavimentada e uma viagem muito mais tranquila e muito mais rápida através da PA
151. São quilômetros que estão sendo já pavimentados e a gente fica muito feliz de saber que esse trecho agora será uma alternativa, inclusive para quem vai, por exemplo, para a capital do estado, ou mesmo para Mocajuba, para Baião, para os municípios como Igarapé-Miri, que ficam todos interligados, né? E a gente acompanhou por essas imagens o tanto que a obra tem se desenvolvido, né? O tanto que ela tem sido acelerada exatamente para aproveitar agora o período do verão, que é um período muito propício para esse tipo de obra. A gente vai continuar acompanhando e vamos continuar atualizando os nossos telespectadores. Polícia Federal deflagra a operação de combate ao abuso sexual de crianças e adolescentes. Pelo menos 5 mandados de busca e apreensão foram cumpridos aqui no Pará. A Polícia Federal deflagrou uma operação nacional de combate ao abuso sexual contra crianças e adolescentes. No estado do Pará, 5 mandados de busca e apreensão foram realizadas, além de 2 prisões em flagrante. Nesta quarta-feira, dia 25 de setembro, a Polícia Federal deflagrou a Operação Terabyte, que busca identificar e prender criminosos em todo o país que agem principalmente na internet, com o intuito de armazenar e compartilhar material de abuso sexual infanto-juvenil. A operação também conta com a participação das unidades das Polícias Civil dos Estados, que atuam nessa temática. Foram cumpridos, simultaneamente, 141 mandados de busca e apreensão em todas as unidades de federação, sob a orientação da Coordenação de Repreensão aos Crimes Cibernéticos, relacionados ao abuso sexual infanto-juvenil da Polícia Federal, com foco na identificação e na prisão de abusadores sexuais de crianças e adolescentes. No Pará, durante o cumprimento dos 5 mandados de busca e apreensão, 4 em Belém e 1 em Santa Bárbara do Pará, foi flagrado armazenamento de imagem de abuso sexual infanto-juvenil em 2 desses alvos na capital paraense. Os 2 homens foram presos em flagrante pela Polícia Federal. Além disso, foram apreendidos computadores, celulares, tablets e pendrives. Participaram desse esforço conjunto mais de 750 policiais em todo o país. Além disso, a Polícia Federal contou com o apoio da Agência de Investigação Interna e da Embaixada dos Estados Unidos. O nome da operação, Terabyte, foi escolhido porque Terabyte é o nome dado à unidade de armazenamento de dados cibernéticos, e que equivale a 1.000 gigabytes, ou seja, a operação objetiva é investigar primordialmente indivíduos que possuem ou trafeguem grandes quantidades de material de abuso sexual infantil. Agora, com informações que você recebe aí na palma da sua mão no Floresta News, Neto Alves, boa noite, bem-vindo. Muito boa noite, Kleber. Destaque de hoje para quem nos acompanha, que não pode ficar de fora, né, de conferir lá no florestanews.com.br. Exatamente, Kleber. Boa noite a você, boa noite a quem está acompanhando o programa TJ Regional. O Floresta News desta sexta-feira, 27 de setembro, destaca para você os principais fatos e acontecimentos em Tucuruí, no estado do Pará, no Brasil e no mundo. Na área policial, a gente traz um destaque no qual a Polícia Civil do estado do Pará, aqui no município de Tucuruí, cumpriu um mandado de prisão pelo crime de estupro vulnerável aqui em nossa cidade. O trabalho da Polícia Civil, juntamente com a Delegacia Especializada da Mulher, também a DEAN, né, que se destaca também no proteção da criança, do adolescente, juntamente com o Parapaz, essas ações têm resultado cada vez mais nessas prisões que tiram de circulações criminosos que praticam esse tipo de crime, né? O estupro de vulnerável. Essa situação não ficou impune, a Polícia Civil, Kleber, foi até o encalço dessas investigações e houve indícios, né, prováveis, aí a autoridade policial reconheceu que haviam provas concretas para que fosse ali emitido o mandado de prisão. E a Polícia Civil fez seu papel, cumpriu o mandado de prisão e agora esse indivíduo está aí à disposição da justiça, Kleber. Claro, e a gente lembra que é importante denunciar, né, esse tipo de comportamento, de crimes. Muitas das vezes pode acontecer sem testemunhas, né, na maioria das vezes, e é fundamental que a família possa perceber eventual comportamento que possa indicar essa situação ocorrendo. A escola também tem um papel muito importante para que essa pessoa, Neto, ela de fato ela receba todo o amparo necessário e essa violência ela cesse, né? Ela pare. Por isso que é importante denunciar. Tem os meios oficiais, tem conselho tutelar,
tem, pode chamar a polícia militar, tem a polícia civil, tem o Disque 100, que você pode utilizar como uma ferramenta, né, para denúncia, tem o Disque Denúncia 181, né, o que não pode ficar, de fato, é impune. E quando a gente traz esse resultado, como é o caso desse, da Polícia Civil aqui em Tucuruí, já houve um trabalho que passou por toda essa rede de atendimento aí e resultou exatamente na determinação da justiça de que a pessoa tem que estar presa para responder pelo crime, né, Neto? Exatamente, Kleber. A gente destaca mais uma vez essas ações que são realizadas pelo Conselho Tutelar, DEAN, Polícia Civil, entre outros, para a paz. Uma palestra realizada no município de Cametá no mês passado, né, resultou no qual uma criança, uma palestra sobre a questão, né, da questão da violência contra criança e adolescente, nisso aí, né, o abuso, uma criança relatou à autoridade policial ali em uma palestra que teria sofrido, né, uma questão assim, passado por um momento de constrangimento como esse. A Polícia Civil começou a investigar o caso e olha só onde a polícia veio prender o indivíduo. Aqui no município de Tucuruí. Ou seja, essas ações que são realizadas nas escolas, elas não têm só o objetivo de orientar, mas sim uma defesa do Estado, né, a defesa do município, defesa das forças de segurança pública em proteção das nossas crianças e dos nossos adolescentes. Kleber. Perfeito. Além disso, o que mais que você destaca para a gente no Floresta News? Olha só, o Floresta News vai trazer uma novidade da Universidade do Estado do Pará, né, a UEPA, né, falando sobre aí um curso muito importante para quem quer prestar o mestrado. A Universidade do Estado do Pará, a UEPA, está aí com as inscrições abertas para o mestrado em Geografia. Inicia nesta sexta-feira as inscrições, então fiquem atentos. Como é que pode participar? Você que já está na reta final, né, do seu curso de Geografia, último semestre, você pode se inscrever. Também já os graduados podem se inscrever no mestrado. E é muito importante, né, acrescentar algo a mais no seu currículo profissional. Você que ministra aulas, você que está ainda no intuito de saber o que é que eu quero, aí a UEPA já está dando essa visibilidade, dando esse encaminhamento para você se tornar um profissional eficaz da sociedade, Kleber. Perfeito. Detalhes lá no florestanews.com.br. E o que mais, né, tem destaque? Olha só, Kleber, a gente sabe que esse calor está chamando a nossa atenção em todo o estado. E cerca aí de 10 estados, além do Distrito Federal, o INMET está emitindo o alerta laranja para a onda de calor que vai ocorrer e já está ocorrendo em alguns municípios, mas vai acrescentar mais ainda. E dentro dessas situações é importante a gente ressaltar aqui o uso, né, do protetor solar, o pessoal que usa sombrinha também é importante, nossos queridos vendedores ambulantes, se hidratem, vocês que estão saindo de casa, é importante até mesmo tomar para bastante água, bastante, né, água, beber, sim, bastante água, porque esse período que a gente está, o pessoal fala assim, ué, mas o verão já passou. Olha, eu digo que não. O sol sorri no dia que tu menos espera, então é bom sempre você estar atento, se proteger sempre. Use o protetor solar, pelo amor de Deus, meus amigos. E, Kleber, é isso. A gente destaca mais um fato aqui do Floresta News, viu, Kleber? Claro, com certeza. E essa onda de calor, tudo, ela pode provocar focos de incêndio, de queimadas, na mata, né, no mato, como a gente chama o fogo no mato, e dentro também das cidades, no perímetro urbano, como é o caso de registros que chegaram, né, para a gente no dia de hoje, aqui, ó, bem próximo aqui, na divisa ali dos bairros Tozete, Jaqueira, ali, aquele perímetro por ali, ali próximo da hidráulica, ali, da hidráulica, né? O susto que moradores por ali viveram. O corpo de bombeiro foi chamado, né, para poder atender a ocorrência. Esse tempo seco é perigoso, Neto. A gente tem relato do corpo de bombeiro de que no mês de agosto, aqui em Tucuruí, o aumento do foco de queimadas de fogo no mato foi de 85%. Exato. Comparado com o mesmo período de agosto do ano passado. Então, com esse tempo seco, qualquer fagulha de fogo aí pode, faísca de fogo pode gerar um fogo de uma proporção maior e sair do controle. Por isso é importante evitar qualquer tipo de fogo. Até a churrasqueira tem que ter bastante cuidado. Cuidado, né, Kleber? A gente também fala, né, nesse sentido, Kleber, pegando um gancho no que você falou, realmente, uma veracidade que a gente traz aqui na cidade de Tucuruí. A gente teve situações aí que locais, assim, que tem uma grama bonita nesse período de calor, mesmo que não tenha sido cuidada, ela resseca e em decorrência disso que acontece.
ali uma pequena faísca, uma toquinha de cigarro, causa um grande incêndio, né? Chama a atenção das autoridades. E é isso. A gente tem que tomar total cuidado e ficar atento também. Vamos sempre estar alerta a essas situações, Kleber. Perfeito. Lembrando que os detalhes completos você pode acessar florestanews.com.br e acompanhar as informações e ainda lá nas redes sociais, né? Com certeza. Siga o nosso perfil no Instagram, a nossa página no Facebook e não deixe de se inscrever em nosso canal no YouTube Sistema Floresta. E lembro para você, baixe o aplicativo Sistema Floresta aí no seu celular através do Play Store ou do App Store e sintonize na Rádio Floresta 104,7. Valeu, Neto. Aquele abraço. Obrigado, o Neto volta com a gente na semana que vem, atualizando outras informações lá no florestanews.com.br. Nós vamos para o intervalo comercial e já já a gente volta na sequência do TJ Regional com uma entrevista especial com a equipe que está à frente do trabalho do primeiro Jogos Inclusivos, que será realizado na Escola Raimundo Ribeiro de Souza, aqui em Tucuruí. A gente volta já já. No aniversário da Loja Centro, a semana do cliente é muito mais especial. Aproveite as ofertas e compre imóveis em até 15 vezes sem juros. E à vista, ninguém vende mais barato. Refrigerador Electrolux, duas portas, R$ 249,90 mensal. Freezer Philco horizontal, R$ 244,90 mensal. Ou escolha lavadora Sugar 10 quilos ou antena parabólica digital por apenas R$ 499,90 à vista. É a semana do cliente no aniversário da Loja Centro, o centro de compras. Tem ofertas especiais no aniversário Mix Mateus. É a quarta do Orti de aniversário. Cebola comum, o quilo R$ 3,99. Alho, o quilo R$ 24,90. Banana prata, o quilo R$ 5,99. O melhor do Orti, melão amarelo, o quilo R$ 3,99. Ovos Iena brancos, 20 unidades, R$ 9,99. E tem ofertas especiais de quinta a domingo no aniversário Mix Mateus. Está precisando de extintores de incêndio para sua empresa ou sua casa? Então vá para Fogo Extintores. Extintores industriais e automotivos, centrais de alarme de incêndio, acionadores, botoeiras, sirenes, placas de sinalização, luminárias de emergência, fitas antiderrapantes e de demarcação de solo, pisos táteis, EPIs e hidrantes. Recarregamos o seu extintor e fazemos o controle das suas recargas. Para Fogo Extintores. Magalhães Barata, 97, próximo à Câmara Municipal. Sol Magazine, a loja do 20 que é a queridinha do Brasil. Encontre moda feminina, masculina, adulto e infantil, moda plus, moda fitness e peças íntimas mega confortáveis, além da mais diversa linha de variedades para o lar. E o melhor, tudo com preço único de R$ 20. Variedade e muita qualidade você encontra na Sol Magazine, a verdadeira loja do 20. Sol Magazine, Rua Lauro Sodré 726, ao lado da Rádio Floresta. No Super Vende Bem, todo dia de oferta. São dezenas de produtos com preços incríveis para você aproveitar, oferecendo produtos de qualidade. Temos tudo em gêneros alimentícios com preços incríveis para você aproveitar, com facilidade no pagamento, parcelamento em até 3 vezes. Venha conhecer e desfrutar da nossa padaria e açougue. Super Vende Bem, a opção certa da dona de casa. Se o que você procura é variedade, preço justo em móveis e eletrodomésticos, a loja Eletro Ramos Magazine tem. Se você quer, num só lugar, encontrar seções completas com o melhor para montar sua sala, cozinha ou quarto, esse lugar é a loja Eletro Ramos Magazine. E mais, itens de cama, mesa e banho, além de crediário próprio e facilitado. Compre e pague em até 10 vezes sem juros. Loja Eletro Ramos Magazine. Aqui você quer, aqui você pode. Rua Goiás, Getate. A semana do cliente no Comercial Oliveira tem as melhores ofertas. Fritadeira Airfry Itatiaia, apenas R$ 399 à vista. Smart TV de LED 43 polegadas TCL em 10 vezes de R$ 159,90 nos cartões. Celular Xiaomi Redmi 13C com 256 GB de memória de R$ 1.499 por apenas R$ 1.099 à vista. Nossa alegria é ter você como cliente. Comercial Oliveira, onde é fácil comprar. De volta com o TJ Regional, agora recebendo aqui a professora Maria Sarmento, acompanhado também da Milena Almeida. Eles têm
Tem aqui uma pauta importante para compartilhar com a população, que trata exatamente dos primeiros jogos, inclusive, que será realizado na escola, deputado Raimundo Ribeiro de Souza. Professora, muito obrigado por atender esse convite, para estar conosco aqui. Milena também, boa noite, sejam bem-vindas. Prazer recebê-la aqui com a gente. Boa noite, o prazer é nosso estar divulgando essa ação nossa, que já era uma ação antiga, interna, mas que agora a gente resolveu compartilhar com toda a comunidade e convidá-los a participar, né, dos nossos primeiros jogos inclusivos, abertos a toda a comunidade. Professora, o tema ele é bem amplo, né, e com uma proposta, de fato, bem estratégica, né, de poder incluir as populações de um modo em geral, a comunidade escolar. Né, explica para a gente como, de fato, se deu a proposta de se trabalhar esse projeto, essa primeira edição dos jogos e proporcionar essa inclusão. Anteriormente nós fizemos, mas nem todos os alunos que tinham alguma necessidade específica, que não somente os alunos com deficiência, mas alunos com transtornos globais ou altas habilidades, são todos incluídos e nem todos participavam. Aí, como o nosso tema está no cartaz, que é construir acessibilidade e derrubar barreiras, para que todos eles participassem juntamente com seus colegas de classe. E aí, eu e a Gisele, que é a pedagoga que faz o atendimento educacional especializado, a gente construiu o projeto do primeiro jogos, inclusive do Ribeiro de Souza, onde a família vai participar. E nós temos também um apoio muito importante da turma da UEPA de 2021 e 2023, que estão nos ajudando muito, e do IFPA com o projeto de pesquisa e extensão para a bola. Nesse dia, nós vamos estar fazendo várias atividades esportivas, jogos pedagógicos, mostras de como a gente pode trabalhar o processo de ensino-aprendizagem e ver que o aluno com necessidade específica, ele deve ter o mesmo direito de todos os outros alunos. Esse direito ele não se restringe apenas à educação, mas Entendi. Também ao lazer e ao esporte. Na tela, a gente confere agora, professora, alunos com deficiência e alunos também da escola, né? Numa interação, essa fase que já está acontecendo lá na Escola Ribeiro de Souza, que, aliás, a gente aproveita para matar a saudade, porque todo o meu ensino médio eu estudei no Ribeiro de Souza, isso, né? Essa imagem aí, essa aluna, ela não é deficiente visual, mas nós fizemos um processo de você se colocar no lugar do outro, para a partir daí você entender as necessidades e respeitar o outro. Ela está manuseando uma quadra tátil, feita nesse material aí, que aí nós trabalhamos com barbante e miçanga. E durante toda a semana nós viemos trabalhando com todos os alunos em conjunto. Todos os jogos que nós vamos trabalhar no dia 28, eles já vieram experimentando e se ambientalizando, tanto os alunos com necessidades específicas como os que não possuem necessidades específicas, para que eles compartilhem desses momentos. É um momento de adaptação, né? Isso, desses alunos sem deficiência com aqueles que têm algum tipo de deficiência, né? E nesse dia 28 vai estar aberta a família, a toda a comunidade, e vão ter vários jogos, e que quem vier participar também vai poder compartilhar com eles esse momento. E é muito importante para todos nós também sabermos como respeitar e proporcionar essa acessibilidade. Perfeito. A gente observa na tela que são diversas possibilidades de atividades esportivas, né? A gente tem aí o quê? Seria dominó? Nós temos dominó, nós vamos ter futebol de 5, que nós não temos na escola Raimundo Ribeiro de Souza alunos deficientes visuais, mas a associação de deficientes visuais podem participar e os próprios alunos vão usar vendas. Nós vamos ter também o voleibol sentado, que é voleibol para pessoas amputadas, que eles vão vivenciar, mesmo sem ser amputado, mas vão estar vivenciando esses jogos. E nós tivemos recentemente as Paralimpíadas, onde o Brasil, se eu não estou enganada, ficou em quinta colocação, e onde todos esses jogos aconteceram. E que a gente também deve privilegiar assistir esses jogos e compartilhar com nossos, com as outras pessoas que têm necessidades específicas e aprender a conviver com eles e com as necessidades e respeitar. Perfeito. Conosco aqui na bancada também a Milena Almeida, que é acadêmica do curso de Educação Física da UEPA, da turma de 2021. A UEPA, como foi dito aqui pela professora Maria Sarmento, junto com o IFPA,
né, tem um papel fundamental. Milena, bem-vinda também para essa entrevista. Fala para a gente um pouco, né, da experiência da sua turma, os demais colegas, em poder participar desse momento inclusivo que é tão interessante, né, a gente discutir e tratar e, melhor ainda, colocar em prática com a sociedade. Boa noite a todos, boa noite, Kleber. Participar dos Jogos Inclusivos, né, da Escola Ribeiro de Souza para a gente tem sido uma experiência muito proveitosa, né? Visto que nós somos turma de formandos, né? Uhum. E concluindo já a graduação, né, licenciatura em Educação Física, traz para a gente essa possibilidade de levar as nossas experiências adquiridas na universidade. Quando o convite foi feito para o professor Márcio, né, e a professora jogou esse convite para ele, ele nos colocou também, que ele é professor da disciplina de estágio 4, no qual nós estamos tendo estágio 4 agora, que é voltado para educação especial inclusiva na educação física. Então, tá tendo essa experiência, contato direto com os alunos da sala multifuncional, que é lá no Ribeiro de Souza, né, do AE, tem sido muito proveitosa para a gente, muito mesmo. E acredito que para agregar para a escola as experiências, os jogos que nós levamos, nós temos construído alguns jogos alternativos, né, professora? Sim. Construímos alguns jogos alternativos para esses alunos, que é justamente damas, tem os jogos de tabuleiro, que é hockey de tabuleiro, que a gente chama, tem o ludo e várias outras atividades, né, nós sugerimos algumas para poder estar contribuindo também nesses primeiros Jogos Inclusivos da Escola Ribeiro de Souza. Então, para a gente é uma experiência muito proveitosa. Legal. E interessante destacar, porque aqui em Tucuruí a gente tem as associações que trabalham de forma, né, professora, muito bem organizada. Sim. Para garantir o direito dessas pessoas com deficiência, temos um conselho, inclusive, que reúne, salvo engano, 14 associações nas suas mais diversas atuações na área da pessoa com deficiência aqui no município de Tucuruí. E isso é importante, né, quando a gente tem aí a questão da educação também, somando forças, porque essas pessoas têm uma habilidade enorme, né, professora? Só precisam, no caso, dessa oportunidade de poder mostrar esse talento que elas têm. Tem uma deficiência, mas tem um talento enorme para compartilhar com outras pessoas. Todos nós temos, né, nossas uhum. habilidades e nossas deficiências. O que resta é para nós termos a oportunidade de desenvolver as nossas capacidades, as nossas habilidades. Então, é a partir desse pressuposto, como eu falei inicialmente, que a gente colocou como nosso lema é construir acessos e derrubar barreiras, porque muitas vezes a gente foca muito nas dificuldades e não proporciona acessibilidade a todos, né? Em igualdade. Sim. Perfeito. Agora, professora, o evento vai ser realizado dia 28, que vai dar no sábado, né? A partir de que horas? O evento ele acontecerá no dia 28, Sim. a grande culminância. Como a gente explicou anteriormente, a gente já vem trabalhando com eles dentro da escola por toda a semana. Ele inicia a partir das 7h30 da manhã, lá na Escola Raimundo Ribeiro de Souza. Ele vai acontecer de forma concomitante na quadra, nas salas e no pátio da escola, porque nós vamos ter várias amostras desses jogos que a gente construiu e também os jogos vão estar acontecendo na quadra e nas salas de aula. Perfeito. E é um evento, como a senhora citou, que nesta edição será aberto para toda a comunidade, né? Então, a família pode ir lá prestigiar esse aluno, pode viver essa experiência, que eu imagino que o retorno vai ser muito positivo para a sociedade. Sim. A gente aproveita que esse que a gente abriu para toda a comunidade, a escola vai estar aberta, não somente aos familiares, mas aos outros acadêmicos que também não participaram dessa construção, estão todos convidados, toda a população de Tucuruí está convidada, a dia 28, a partir das 7h30 da manhã, ir à Escola Raimundo Ribeiro de Souza, vivenciar esse momento que é muito importante para todos nós, tá? Muito bem. Marca na sua agenda a partir de 7h30 da manhã, né? E, mais uma vez, destacar que junto com a escola, tem o IFPA junto, tem a UEPA e tem muitas pessoas solidárias, né, professora, que querem somar nesse projeto. Tomara que a gente tenha, a partir dessa primeira edição, professora, a realização de novos eventos na mesma proporção para incluir cada vez mais pessoas aqui na região. Sim, a gente precisa muito de parcerias, porque nós iniciamos a construção do projeto
eu e a Gisele, e nós compartilhamos com a direção da escola, que nos deu total apoio. Sim. Mas somente isso se torna difícil, a gente precisava de mais apoio, foi o que veio. Quando eu conversei com o professor Márcio Risch, ele disse que esses alunos e a professora Samanta, que é a turma do 21 e 23, poderiam sim estar nos ajudando nessa empreitada. E junto também veio o IFPA com o projeto Parabola, que já faz um trabalho também com deficiente visual e também está nos apoiando. Então, toda essa parceria culminou com um sucesso que com certeza vai ser no sábado e de tudo que a gente construiu até aqui. E a gente está aberto a mais parceiros e reitero o convite para sábado, 28, a partir das 7h30 da manhã, na Escola Raimundo Ribeiro de Souza. Vai Perfeito. Ser uma grande ação. Legal. Milena, antes da gente concluir, para vocês que precisam passar por essa fase do estágio, poder ter essa oportunidade é importantíssimo, né? Ajuda bastante sim. vocês avançarem, já está na fase final da conclusão sim, do curso, sim, né? Sim, já, fase final da graduação, licenciatura, pegar o título de professora. Sim, em breve já vai estar lidando também com esse público, sim, né? Também sim. dentro de sala de aula. Sim, para a gente é importante, né? Como eu falei, Kleber, é importante para o nosso currículo profissional, para o nosso currículo pessoal mesmo, porque crescer com algumas barreiras, a sociedade está cheia, né? Muita gente ainda tem algumas barreiras em relação às pessoas com suas especificidades, e ter isso, eventos como esse, parabenizo até a professora Maria, professora de série, foi minha aluna. Pela idealização, também, né? Porque é um evento muito, muito bonito mesmo. E muito bacana de trabalhar, sabe? Nós temos contato real com os alunos, então esse contato direto com eles faz com que quem está na formação, reta final principalmente, consiga tirar ali alguns proveitos. Perfeito. Eu fiquei com uma curiosidade aqui, Milena e a professora Maria Sarmento. O público que estiver lá participando no sábado, né, se desejar participar de uma das modalidades lá, por exemplo, para sentir na prática a dificuldade que essas pessoas com deficiência têm, mas que conseguem superar. Vai poder entrar na brincadeira lá no jogo? Todos vão poder entrar, experimentar. Nós vamos ter alguns jogos que são sensoriais, que vocês, quem for lá vai ser vendado para experimentar como é uma pessoa com baixa visão, com deficiência visual, como é a dificuldade de locomoção, por exemplo, vôlei sentado. Do vôlei sentado, quem participa são pessoas amputadas Sim. ou com movimento reduzido das pernas, por exemplo. Mas eu vou ter que fazer o vôlei sentado, mesmo sem ser um amputado ou ter os movimentos reduzidos, para mim poder perceber o quão mais difícil é jogar o vôlei sentado do que o vôlei de uma pessoa sem nenhuma necessidade específica. E, a partir daí, a gente quer também criar a consciência de você valorizar o esporte paralímpico, uma pessoa que se dedica regularmente a fazer uma atividade física, o direito que essa pessoa também, com necessidade física, tem de fazer uma atividade física, de ter um espaço propício para ele, uma praça, uma escola, uma quadra, que também atenda às necessidades dessas pessoas. Muito bem. E, principalmente, trabalhar a questão do respeito, né? Ter a empatia também por essas pessoas, se colocar no lugar delas. Professora, eu quero agradecer a vinda de vocês aqui. Milena, muito obrigado também pela disponibilidade de tempo. Queria que vocês reforçassem a programação, então, que acontece sábado agora, a partir das 7h30 da manhã, né, professora? Isso. Todos estão convidados, Ribeiro de Souza vai estar com suas portas abertas para que todos venham no sábado, 28 de setembro, a partir das 7h30 da manhã, participar de todas as ações que nós vamos estar disponibilizando e nos prestigiar e ver seus filhos, seus amigos, ou mesmo que você não tenha um filho ou um amigo dentro dessa escola, mas você vivenciar o que é ser uma pessoa com necessidade específica e valorizar e respeitar, ter empatia com o próximo. Perfeito. Gente, muito obrigado mais uma vez, bom evento. Aproveitar para mandar um abraço ao Marcos Moraes, que preside, né, o conselho, né, da pessoa com deficiência. Ele já me convidou, professora, acho que uma ou duas vezes para a gente fazer o desafio do jogo lá de futebol. Futebol, né, para de cinco vai ter, você pode ir. Pois é. Olha, Marcos, quem sabe a oportunidade, olha, Marcos, a oportunidade agora, é, né, para a gente poder participar desse evento.
E todo mundo convidado, então, para dia 28, sábado, na Escola Ribeiro de Souza, no centro da cidade, participar deste momento. São exatamente as atividades no âmbito do primeiro Jogos Inclusivos, que será promovido na escola e toda a comunidade está convidada para participar. Aproveitando aqui a presença da professora Maria Sarmento e da Milena Almeida, nós vamos finalizando esse bloco, vamos para o intervalo comercial e daqui a pouquinho a gente volta na sequência do TJ Regional. No aniversário da Loja Centro, a semana do cliente é muito mais especial. Aproveite as ofertas e compre imóveis em até 15 vezes sem juros. E à vista, ninguém vende mais barato. Refrigerador Electrolux, duas portas, R$249,90 mensal. Freezer Philco horizontal, R$244,90 mensal. Ou escolha lavadora Sugar, 10 quilos, ou antena parabólica digital por apenas R$499,90 à vista. É a semana do cliente no aniversário da Loja Centro, o centro de compras. Tem ofertas especiais no aniversário Mix Mateus. É a quarta do Orti de aniversário. Cebola comum, o quilo R$3,99. Alho, o quilo R$24,90. Banana prata, o quilo R$5,99. O melhor do Orti, melão amarelo, o quilo R$3,99. Ovos e Ana Brancos, 20 unidades, R$9,99. E tem ofertas especiais. De quinta a domingo. No aniversário Mix Mateus. Está precisando de extintores de incêndio para sua empresa ou sua casa? Então vá para Fogo Extintores. Extintores industriais e automotivos, centrais de alarme de incêndio, acionadores, botoeiras, sirenes, placas de sinalização, luminárias de emergência, fitas antiderrapantes e de demarcação de solo, pisos táteis, EPIs e hidrantes. Recarregamos o seu extintor e fazemos o controle das suas recargas. Para Fogo Extintores. Magalhães Barata 97, próximo à Câmara Municipal. Sol Magazine, a loja do 20 que é a queridinha do Brasil. Encontre moda feminina, masculina, adulto e infantil, moda plus, moda fitness e peças íntimas mega confortáveis, além da mais diversa linha de variedades para o lar. E o melhor, tudo com preço único de R$20. Variedade e muita qualidade você encontra na Sol Magazine, a verdadeira loja do 20. Sol Magazine, Rua Lauro Sodré 726, ao lado da Rádio Floresta. No Super Vende Bem, todo dia é dia de oferta. São dezenas de produtos com preços incríveis para você aproveitar, oferecendo produtos de qualidade. Temos tudo em gêneros alimentícios com preços incríveis para você aproveitar, com facilidade no pagamento, parcelamento em até 3 vezes. Venha conhecer e desfrutar da nossa padaria e açougue. Super Vende Bem, a opção certa da dona de casa. Se o que você procura é variedade, preço justo em móveis e eletrodomésticos, a loja Eletro Ramos Magazine tem. Se você quer, num só lugar, encontrar as seções completas com o melhor para montar sua sala, cozinha ou quarto, esse lugar é a loja Eletro Ramos Magazine. E mais, itens de cama, mesa e banho, além de crediário próprio e facilitado. Compre e pague em até 10 vezes sem juros. Loja Eletro Ramos Magazine. Aqui você quer, aqui você pode. Rua Goiás, Getate. A semana do cliente no Comercial Oliveira tem as melhores ofertas. Fritadeira Airfryer Itatiaia, apenas R$399 à vista. Smart TV de LED 43 polegadas TCL em 10 vezes de R$159,90 nos cartões. Celular Xiaomi Redmi 13C com 256 GB de memória de R$1.499 por apenas R$1.099 à vista. Nossa alegria é ter você como cliente. Comercial Oliveira, onde é fácil comprar. De volta com o TJ Regional, agora para trazer um recado importante para você em nome do Supernorte e seus parceiros. Confira na tela esses produtos maravilhosos e o recado que eu tenho para você. Okajima Distribuidora, especialista em distribuir qualidade e trabalha com uma infinidade em produtos de marcas como Intimus, Hugles, Xuxinha, Sempre Livre, Elseve, Minuano, Albany, Francis, Monange, Panasonic e outros. Nosso trabalho é levar até você soluções que facilitam o seu dia a dia. São produtos de higiene e cuidados pessoais, bazar, bebidas, alimentos e muito mais.
Nas suas próximas compras, em um Supernorte perto de você, procure nossos produtos. Okajima Distribuidora, jeito oriental de fazer distribuição na tela com a gente, na parceria com o Grupo Supernorte. Seguindo agora com o TJ, para falar de esportes, o Jorge Barros já está conosco aqui. Ontem foi dia de Flamengo entrar em campo pela Libertadores, Jorge, mas infelizmente não foi um bom resultado, né? Boa noite, bem-vindo. Boa noite, Cléber. Para falar de esporte aqui no TJ. Pois é, boa noite a você que está nesse momento nos assistindo, né? Então, mais uma justificativa. Estou de óculos porque eu fiz a cirurgia, né? Então, aos poucos a gente vai se habituando, né? Novamente, né, para que possa. Estou vendo tudo agora, meu. Até dinheiro no teu bolso aí, eu estou sabendo que tem. Muito aí. Bem recuperado, né? Isso. Aliás, dinheiro que o Flamengo perdeu ontem ao ser eliminado, hein, João? 11 milhões e meio, né? Quase chega o teu salário, sim, mas tudo bem, né? É. Perdeu realmente, né? Porque na Libertadores é uma competição, Kleber, que todo mundo, todos os clubes do Brasil, né, sul-americanos, querem estar porque é uma competição de nível sul-americano, né? Uma das maiores competições aí que todos os brasileiros querem estar, né? E com isso... Garante vaga para o Mundial, né? Mundial também, exatamente. Agora restam dois brasileiros, né? Como também aí um time uruguaio, no caso é o Peñarol, e também o River Plate da Argentina, e contra os dois brasileiros, Atlético Mineiro, como também o próprio Flamengo, que foi eliminado ontem, né? Empatando em 0-0 com a equipe do Peñarol. O jogo dentro de casa, meu amigo, que foi que realmente ali acabou o Flamengo deixando, por exemplo, escapar essa classificação, né? O Peñarol desde 1981, né, que o time brasileiro, o Flamengo não vence o Peñarol, né? Na Libertadores. Na Libertadores, né? Então, muito tempo, né? Muito tempo. Do Zico, né? E aí houve, por exemplo, te acompanha aí os gols perdidos. Olha só, essa bola, né, atrapalhou, não sei o que aconteceu com o atacante do Flamengo ali, que acabou, né, não concluindo, não definindo a jogada, esse último terço aí, né? Você sabe que o Galvão Bueno se manifestou hoje nas redes sociais, eu acompanhei de manhã, ele dizendo assim que o Flamengo jogou muito, mas parece que não tinha uma jogada ensaiada para finalizar. Como a gente vê nesse lance aí, Jorge, justamente que parece que quando chega na conclusão, não se resolve a situação como nesse lance aí. O time estava um pouco ali desorganizado, né? Com muita pressa, tentando definir, né? Jogadores, por exemplo, teve até muita jogada do próprio Gerson, que era um dos principais jogadores, que é um dos principais jogadores do Flamengo, né? Que pode realmente de uma hora para outra, na habilidade de um para um, né, resolver a situação, né? Jogar um pouco aberto e também joga por dentro. Um jogador muito versátil, também muito habilidoso. Prendendo demais a bola, era justamente o jogo do Uruguai. Segurar um pouco, amarrar um pouco o jogo no meio campo, segurar um pouco, atrasar um pouco as jogadas, né? Goleiro, por exemplo, fazendo muito cera, vai bater uma lateral, demora demais. Então, para irritar o time do Flamengo, para que pudesse realmente ali ficar estabilizado em relação a isso, né? E acabou que realmente conseguiu o Flamengo, que estava fazendo dessa forma. E acabou que, olha, o Flamengo perdeu também num gol no Maracanã. Um erro de jogada, nós temos inclusive o lance do gol. Olha, presta atenção bem aí, olha. No erro aí do próprio time do Flamengo, ali o Pulgar, e saiu no contra-ataque. Veja bem que o time do Flamengo está todo mundo correndo atrás da bola. Correndo para trás, ó. Mas todo mundo correndo lá para o setor defensivo. E no momento ali não era para dar o Fabrício Bruno, não era para dar o bote. No momento que veio a inversão de jogo da bola. E o atacante deu de primeira e na finalização, arremate ali, que é o último terço. E aí acabou que realmente o gol do Peñarol, né? O gol do Maracanã. Uma falha clara na defesa do Flamengo, né? E a partir daí, Jorge, falta de organização, difícil. Viu? Pois é, ficou difícil a partir daí o Flamengo reverter ainda em casa, né? Que o Flamengo atacou, mas não conseguiu finalizar e concluir com gol. E lá na casa do adversário, no Peñarol... Que é mais difícil, mais complicado. Inclusive, né? Muita gente também comentou de forma a criticar, Jorge, o fato desse toque de bola do Flamengo como se estivesse administrando um placar quando, na verdade, estava perdendo. Exatamente, né? No que eu falei para você agora aqui, que o próprio gesto, né, às vezes fazia, demorava demais o próprio, os dois defensores do Flamengo para sair jogando. Ficava ali, sabendo que tem que tocar água, trabalhar um pouco mais, claro, com qualidade. Sim. Mas demorava muito, parecia que estava ganhando o jogo, né? Então, um time realmente muito apático, desorganizado.
Tite ficou na bronca com o torcedor quando chegou no Brasil, né? Os torcedores foram se manifestaram bastante. E tem aí um repórter, como também um torcedor, já no aeroporto, cobrando do Tite, porque ele tinha dado uma entrevista dizendo que lá ele ia fazer gol, diante do que tinha ocorrido no Maracanã. E não saiu. Não saiu gol. Aí, e tem aí, inclusive, né? Aí ele falando aí sobre isso aí. Sim, porque promessa é uma coisa, pá, tá? Eu não tenho, não sou futurista, cara. Já tá aí, eu disse que nós íamos colocar isso, e era o objetivo de criar e fazer, nesse aspecto, sim. Só que promessa, não. Não foi. Projetei, sim. Vai criar metade das oportunidades que criou hoje, vai fazer gol lá. Me cobra depois. É, a situação aí, ele diz assim, eu sou futurista para casa, né? Pois é, mas há uma contradição aí, porque realmente ele falou que diante, por exemplo, de toda a situação ocorrida no Maracanã, e os seus jogadores com certeza iriam fazer gol no Uruguai. E aí foi cobrado. Não aconteceu, né? Agora, Jorge, o Flamengo eliminado, avançou o Botafogo. Avançou também o Atlético. Quem mais? River Plate e também o Peñarol, né? São quatro times semifinal, né? Podemos ter uma final brasileira. Pode, com certeza. Primeiro jogo, Botafogo joga em casa e depois joga também lá no, contra o Peñarol, lá no Uruguai. E pelo lado do Atlético Mineiro, primeiro joga em casa, na Arena MRV. Sim. Depois joga na Argentina, né, contra o River Plate também lá. Os dois times, tanto do Uruguai como também da Argentina, jogam o seu segundo jogo em casa, né? Perfeito. Fora a Libertadores, pela Sul-Americana, o que a gente tem de destaque? Sul-Americana foi definido já praticamente o Haas, né, que venceu o Atlético Paranaense, que tinha vencido a primeira partida por 1-0, e venceu por 1-0 e depois ontem perdeu pelo placar de 4-1. A gente está vendo aí o gol da classificação, o gol do Deverson, né, que do próprio Atlético Mineiro. Rapaz, às vezes a gente olha assim para esses times que estão, olha, o Atlético Mineiro, por exemplo, tem jogadores que decidem jogos mesmo, são preparados para esse tipo de competição. Deverson é um, né, que é polêmico. É, e aí tem toda aí essa questão, por exemplo, de ser um jogador bastante irreverente, né, provocador, e acabou sendo decisivo na classificação do Atlético Mineiro, vencendo aí o próprio Fluminense, né, no jogo. Aliás, foi um jogão. Jogão de bola. Esse jogo eu assisti, foi um jogaço daqueles que não dava para perder nenhum lance, justamente por conta da entrega dos jogadores, né? Foram para cima, de fato, o Hulk, inclusive, fundamental ali nas assistências, o segundo gol. Mesmo inclusive jogando mal, né? Mas exatamente, o técnico deixou ele em campo porque é um jogador decisivo. O finalzinho foi lá e deu esse cruzamento para o Deverson concluir, né? Nós falávamos mais cedo lá no Tucuruí agora, que é o fato do treinador arriscar, né? Coisa que não acontecia no caso do jogo do Flamengo, que teve uma substituição porque tinha um jogador com cartão amarelo. E o melhor jogador em campo. O melhor jogador em campo, que era o Plata, né? Que acabou sendo substituído pelo Gabigol, que não teve como fazer nada porque a bola não chegava, né? Ficou apagado no jogo. Isso, né? O time não construía. Tirou um jogador de lado, do corredor esquerdo, que poderia dar essa, por exemplo, essa opção, né, para o Gabigol ali ter aí uma presença de área mais, por exemplo, mais construída. E acabou que realmente tirando o lado do campo, colocando também aí o Ayrton Lucas, empurrando o Bruno Henrique para lá, que fechava o tempo todo para o meio, por dentro, e acabou tirando de toda aí as possibilidades ali do Gabigol jogar. E não jogou nada, né? Ficou apagado no campo. As atenções, fora Libertadores e Sul-Americana, se dão para o Campeonato Brasileiro, né? Também, né? Também, o Brasileiro, que tem na 28ª rodada. Podemos já ir ver na tela, né, os jogos, por exemplo, de sábado e domingo, amanhã e domingo. Vamos aí, rapaz, que jogão aqui, olha, Palmeiras e Atlético Mineiro, 18h30, amanhã, lá no Brinco de Ouro. Esse jogo aí pode acontecer a lei do ex, porque o Davis, o próprio Davis, que joga também, o Gustavo Scarpa, que joga no Atlético Mineiro, era do Palmeiras, né, foram negociados aí, o Scarpa foi negociado para fora, a Europa depois retornou, mas retornou para o Atlético. E o Davis, que não fechou o contrato, renovou o contrato com o Palmeiras, acabou agora sendo contratado pelo Atlético Mineiro, né, que antes estava também no Cuiabá, o Davis. Então, esse jogo importante, amanhã, 18h30, depois tem Botafogo e Grêmio, também lá no Mané Garrincha, lá em Brasília. Ainda joga Juventude e Bragantino, também esse jogo já é domingo, 11 da manhã. E à tarde, às 4 da tarde, tem São Paulo e Corinthians, clássico majestoso lá no Mané Garrincha. E Fortaleza e Cuiabá, Atlético Goianiense e Fluminense, Internacional e Vitória, Cruzeiro e Vasco
E Bahia e Criciúma fechando aí Flamengo e também Atlético Paranaense, né? É, pelo que a gente acompanha aí na tabela, né, de classificação, Botafogo líder isolado, diferença de quantos pontos, Jorge, para o segundo? Aliás, para o Flamengo dá o quê? Dá 11 pontos, 11 né? pontos para o Flamengo. Para o Palmeiras dá 3 pontos, né? 3 pontos. Segue numa liderança, numa fase boa, avançou na Libertadores e também segue liderando o Campeonato Brasileiro. Botafogo, que, ao que tudo indica, as projeções apontam para um cenário muito promissor pela frente aí, né? Pode conquistar o título do Brasileirão e também da Libertadores. Libertadores, né? Exatamente. Tá, e claro que está novamente configurando a mesma competição que ocorreu em 2023, né? No qual ficou no par ali Botafogo e Palmeiras. Palmeiras acabou sendo campeão, depois de o Botafogo liderar por boa parte, né, do tempo aí na Série A, e acabou que realmente Palmeiras chegando na frente, né, com alguns tropeços do Botafogo. É. Mas o Botafogo está com um elenco agora mais competitivo, mais encorpado, com jogadores importantes que estão chegando, estão vencendo com os seus jogos, né, com muita propriedade. E agora vamos ver o que acontece com esse próximo compromisso aí das equipes. É, com os times brasileiros sendo eliminados de algumas competições, o Campeonato Brasileiro tem tudo para ter agora um gás, um fôlego, um empenho muito grande desses times na tentativa de mudar a posição, Jorge, de tabela que atualmente ocupam, como é o caso do Fluminense, o caso do Flamengo e outros que já foram eliminados, né? Isso, exatamente. Vão priorizar, né? O próprio Corinthians, né? O Fluminense que segue na zona de rebaixamento. Isso, né? E joga contra a equipe, né, do Atlético Goianiense, né? Que também está lá, o último da zona do rebaixamento. O jogo de confronto direto. Jogo dos desesperados. Exatamente. Assim, né? E o Fluminense joga contra o Atlético Goianiense, e o Corinthians joga contra o São Paulo, buscando essa alternativa também de sair da zona de rebaixamento. O jogo é em campo neutro. Uhum. Importante que se diga que o São Paulo não joga em seu domínio, devido o próprio Morumbi estar já alocado, né, para um show, e será numa Mané Garrincha também esse jogo, né, lá em Brasília. Perfeito. E no meio desse cenário todo tem a Copa do Brasil, que aí teremos aí Flamengo e Corinthians, né? E Corinthians isso, e Flamengo. Também, né? Primeiro jogo já será no Maracanã, segundo na Neoquímica Arena. Temos também hoje o Paysandu, que joga, né, pela Série B contra a equipe do Ituano, 9:30 da noite, jogo importante para o Paysandu, não pode empatar nem perder, senão pode entrar na zona do rebaixamento, está meio complicado. Pelo lado oposto, o Clube do Remo, que inclusive está aí, tem uma imagem aí da torcedor do Clube do Remo, que já esgotou. Ingressos esgotados, 55 mil ingressos já foram vendidos para esse domingo contra a equipe do São Bernardo no Mangueirão, viu? Recorde de público, o último recorde era do Paysandu, Paysandu e Amazonas em 2023, se não me engano foi em setembro, 49 mil torcedores e 800, e esse, se confirmar, domingo, 55 mil ingressos já vendidos, o Remo vai bater recorde. É, o Remo que vai numa fase muito boa nesse momento. Depende só dele, né, Jorge? Basta ganhar. Basta ganhar. Diferente do Paysandu, que tem que fazer, de fato, o dever nessa próxima partida e torcer aí, né, para nem sequer empatar, né? Nem sequer empatar para evitar a complicação no campeonato. Jorge, aqui no Parazão, na B1, Independente, como é que segue os preparativos, as atualizações também do Galo Elétrico? Eu estive ontem lá no estádio Navegantão acompanhando lá o treino do Galo Elétrico, do Independente, né? Falei com o técnico Emerson Almeida, em relação principalmente no que diz aí, esse jogo que foi em casa, né? Perdeu por 2-0 para o Carajás. O time não tem roupa suja para lavar, né? Pelo contrário, foi um atropelo, são pontos que podem ser corrigidos. Novamente é o que ele está fazendo e lamentou, porque o Independente vai ficar 15 dias, já está uma semana, fica mais uma semana, isso é ruim para o time, né? Parado, né? Sem atividade oficial, né? Exatamente. E acaba que realmente tem que esperar amanhã ter um jogo entre Tupiranga e Carajás. Esse jogo vai ser em Tupiranga. Se o Tupiranga, por exemplo, perder ou empatar, já é de bom tamanho para o Independente. Basta ganhar aqui ou empatar em casa que já se classifica para a próxima fase, né? E, portanto, o jogo contra a equipe do Itupiranga em Tucuruí vai ser no dia 5, no próximo sábado, no Navegantão. O que não pode acontecer, no caso, é o Itupiranga ganhar, né? Que aí complica a situação. Complica bastante, não pode ganhar aqui. O Independente não pode nem pensar em perder para o Itupiranga em casa, né? Uhum. Isso realmente ali já fica praticamente fora da competição e rebaixado para a terceira divisão.
que é um jogo muito Perfeito. Importante para o Independente no próximo dia 5 de outubro. Para a gente fechar, Jorge, teve convocação da seleção brasileira. Teve novidade? Olha, até o momento não teve, né? Não teve nenhuma novidade. O Estevão lesionou, está machucado, não vem aí. Os convocados foram praticamente os mesmos atletas, né, que estavam, inclusive também na última convocação. A gente observa aí também os goleiros, o Alisson, né, o Bento, como também ali o próprio... Deixa eu só ver aqui, para que a gente possa até mesmo, né, informar. E o Anderson, exatamente. Uhum. E com isso, né, o Dorival Júnior convocou aí novamente os mesmos jogadores no meio-campo, por exemplo, o André, né, o Paquetá, também o Bruno Guimarães, todos esses jogadores que já estavam também já no elenco também do Brasil. Né. Aqui vamos supor que os laterais, o Danilo, lateral direito, o Danilo e o Wanderson, lateral esquerdo, o Abney, também o Guilherme Arana, do Atlético Mineiro, zagueiros Éder Militão, Gabriel Magalhães, Marquinhos e Bremer. Meio-campista, André, Gerson, Bruno Guimarães, Lucas Paquetá e Rodrigo. E os atacantes, Endrick, Igor Jesus do Botafogo, Gabriel Martinelli, Luiz Henrique, Rafinha, Savinho e Vinícius Júnior. O Igor Jesus, que é uma novidade no caso, né, do Botafogo, que é o técnico, né? Que é o atacante do Botafogo, né? Perfeito, né? Como assim também o próprio, também o Rafinha não, o Savinho, também tem aqui o Luiz Henrique também, que atacante do Botafogo, que foi convocado novamente aí para a seleção. E a volta do Rafinha, né? O Abney também, né? Como uma das novidades também. Também, exatamente. Para esse elenco, né? Vamos aguardar, tomara que esse elenco faça bonito, a seleção está devendo, né, Jorge? Precisa melhorar o resultado e tomara que volte a dar aquela alegria ao torcedor, né? Como sempre, né? Joga contra o Chile e Peru na próxima semana. Bom ver se realmente melhora, principalmente o entrosamento do Brasil, né? E a gente começa realmente a ver um jogo um pouco mais audacioso, um pouco mais alegre, né? Para que possa chamar novamente o torcedor do Brasil a torcer novamente para a seleção, né? Perfeito. Jorge, obrigado mais uma vez. Beleza. Pelas informações do esporte. O Jorge segue acompanhando a pasta esportiva para a gente ficar sempre muito bem informado. Assim vamos finalizando a edição de hoje do TJ Regional, agradecendo pela sua companhia e todo o trabalho da nossa equipe feita ao longo desta semana, uma semana importantíssima em que tivemos o espaço reservado aos candidatos e candidatas nas eleições aqui no município de Tucuruí, numa sequência de entrevista. Muito obrigado a todos, uma ótima noite de sexta-feira e até semana que vem, se assim Deus nos permitir. TJ Regional. Oferecimento Comercial Oliveira. Onde é fácil comprar. Sol Magazine. A verdadeira loja do 20. Eletro Ramos Magazine. Aqui você quer, aqui você pode. Parafogo Extintores. Rua Magalhães Barata 97. Próximo à Câmara Municipal. Loja Centro. O centro de compras. Super Vende Bem. A opção certa da dona de casa.